E nessa semana acontece a primeira etapa da fase de semifinal do reality Mão na Massa. Nesta sexta-feira, você vai conferir as emoções da disputa aqui no programa Panorama. Veja só. Após vencer a disputa com o fisiculturista Pepe Apolo, a juíza Ângela Celestino passou para a semifinal do programa Mão na Massa. Agora ela enfrenta o músico Anfrígio Lima, que havia vencido a atleta Fernanda Mazzelli. E olha, agora o grau de dificuldade dessa etapa do reality show aumentou. A dupla teve que preparar um fettuccine à carbonara, mas antes precisaram fazer a massa do macarrão ali na hora mesmo, com o cronômetro rodando. Haja coração. Eu ainda acho que comprar massa é melhor. É. Não vou negar. Está confiante? Que vai estar gostoso. Será que vai cozinhar? Não vai desmanchar na água não? Antes de degustar, Dani, a aparência já tá te chamando para comer. A aparência tá linda, né? Tá maravilhosa. Eu tô Ansiosa para a hora que a gente vai experimentar aí, porque eu acho que eles arrebentaram. O Mão na Massa é exibido sempre às sextas-feiras, no horário do Panorama. Na próxima semana, a segunda semifinal será entre a médica Bete Pádua e a empresária Gisele Cordeiro. A grande final será no dia 5 de maio. Até lá, o telespectador vai conferir duelos emocionantes e pratos deliciosos. Está sendo muito bacana. Os competidores eles são muito amigos, né? Eles dão dicas um para o outro ali durante as gravações, brincam entre si. Se um esquece uma coisa, o outro lembra.